Eu quero compartilhar com vocês aqui mais um produto que eu comprei. E quando eu gosto do produto, eu gosto de divulgar também, que é para ajudar as pessoas que estão indecisas, né? Então, eu já comprei, já abri aqui, já recebi pelo Mercado Livre. E é um produto que vai ser muito pedido agora nessa época do ano, que é época de frio. Eu comprei esse roupão da marca Madalo, né? Parece que é lá de Curitiba, né? No Paraná. Roupão longo, esse aqui é o tamanho P e M. Né? Eu tenho 1,66m, então ele é excelente para mim. Para quem tem acima de 1,63m, por aí, ó. Longo, né? Bem confortável, de microfibra. Aqui, né, você, ó, 66 até 70 quilos, 75 quilos, com certeza ele dá para usar. Confortável, vem com esse cinto aqui, normal, né, que é todo roupão, muito confortável. Você pode ver lá nos meus pés, ó, longo, né, beleza. Aqui, e se você estiver sentindo muito frio, ainda tem o capuz ainda para você usar, né? Né? Muito bem. Então é isso aí. Gostaria de compartilhar com vocês. Uma excelente compra. Preço dele R$139,00. Compatível com as lojas aí do mercado, as boas lojas do mercado. Eu adorei e recomendo, beleza? É roupão longo, né? Aqui nos braços. E eu tenho 1,66m, então até a pessoa tem 1,70m por aí, fica legal. Mas tem o tamanho G e GG, que é para quem tem 1,90m por aí também. Mas muito bom. Gostei. É de microfibra, como eu já disse. Um excelente produto. Um abraço.